Jovem, como é que tá? Achou massa o vídeo? Então, isso aqui é um material que eu elaborei, um curso completo de pintura digital e ilustração, onde eu criei assim, um conteúdo muito vasto e amplo e muito bem aprofundado a respeito de ilustração, estilos de arte, como você refina o seu line art, estilos de line art, como você pode aplicar técnicas de pintura, certo? A gente inicia ali desde pintura simples até passar por criação de personagem, design de cenário, arte conceitual, certo? Então tem assim, pintura aquarela, técnicas de pintura avançadas, retrato realista, mangá, com um leque de opções imenso e gigantesco para você explorar dentro da pintura digital. Eu vou deixar um link aqui abaixo aqui do para você saber mais a respeito e de um vídeo onde eu explico isso melhor. Valeu demais, brigadão.